Então, na época que foi fundado aqui, mesmo meu bisavô, tataravô, eles não conheciam homem branco. E aqui já existia essa aldeia. Quer dizer, não é só Iramutã, mas a área Raposo Serra do Sol já era habitada pelos povos indígenas Macuxi. Então, onde é o Macuxi, Taurepangue, e também Patamona, Engaricó, Jaricuna, né? Essa história, né? A vinda dos brancos, né? É como garimpeiro, como marreteiro. Isso que foi chegando, né? Nas terras indígenas. Como foi chegado primeiro os brancos, né? Foi enganando o povo Macuxi. Chegaram, né? Eu vou ali que eu vou fazer uma barraca, aí eu vou colocar uma reza, depois eu vou lhe dar metade, né? Você vai me ajudar a colocar o indígena para ser vaqueiro, para cuidar, para ser caseiro, né? Para cuidar do gado, depois se mandar para a cidade. Então com aquilo fui chegando, fui chegando. O próprio índio fez a casa, fez o cercado, fez plantação, criou o gado do fazendeiro, né? Próprio índio, já o índio ficou lá. Então, muitos deles, já depois que, como eu falei, já o fazendeiro achou que já estava firme, forte, e já foram já tirando o empregado. É para que não pagasse, colocavam outro índio, tirava aquele índio dali debaixo da taca para que não pagasse. Aqui nós somos escravos dos brancos. Fomos sofridos, apanhamos, fomos batidos muito e fomos dado bebida que não servia nem para o índio, servia mais para eles. Nossos pais já foram muito humilhados, né? E nosso povo já derramaram sangue, né? Eu não vou mentir, tá aí. O Tuxó lá do Juiz Limão, tá aí o Tuxó Valdir, que foram espancados pelos brancos, né? Tá aí meu pai, que é tudo cortado hoje, né? E tá aí, tem no Juiz Limão também, que são gente baleado, o próprio meu padrinho já foi baleado por esses brancos. Já mataram até meu pai até agora, de peia, de rebenque, de tiro, de facão. Meu pai já sofreu, já mataram agora, já. Coitado, pobre do meu avô também. Deram a surra no meu avô. Por causa de quê? Ele foi pescar num garapé e não queriam deixar. Esse lugar aí, o dono, o cara que morava aí, ele deu a surra num parente nosso aqui, e o parente saiu daqui e foi morrer lá na Guiana. Uma semana depois morreu. E outros que morreram também assim. E as senhoras que eram estrupadas, as jovens que eram estrupadas, na frente do esposo, a mulher que era estuprada na frente do esposo, na frente dos filhos. Essas coisas assim aconteceram. Isso aí não foi, não é uma história que está sendo criada porque é uma fantasia para querer ganhar a homologação da terra. Não, isso é uma história concreta que aconteceu, todo mundo está aí para contar. A gente resolveu pelo sofrimento, a gente resolveu de mudar o nosso sistema de trabalho. Porque na época a gente não conhecia o que era o direito, né? Principalmente os índios não sabiam o que era o direito, ninguém nunca correu atrás do direito, se nós tínhamos, se existia, ninguém sabia. Depois que começou nossa organização, nasceu em 77, afundou nossa organização e começamos a batalhar. Aí fomos, aqui era fazenda, aqui dentro da aldeia era fazenda do branco, tinha 160 reis. Aí 14 maloca partiram para comprar, indenizar esses fazendas. E partimos para o garimpo, aí onde partimos para indenizar esse fazenda. Então, botamos esse branco fora. O
município é uma coisa que veio para acabar com as comunidades, né? Não ensinar a língua, não trabalhar mais com a enxada, mas passar o arado, o trator nessas matas todinho, acabar a mata que já tem aí, que é pouca, né? Isso aí foi um trabalho também que a gente até hoje nunca deixou fazer essas arações, porque a região de montanhas, quando se ara, a erosão vem, arrasta, leva tudo. E aí depois, como é que vai ficar essa pequena mata que nós temos? Como é que vai ficar o povo? Criaram uma instituição, a SODIU, diz que é uma instituição que é de povos indígenas, para desenvolvimento da comunidade indígena, mas quem comanda lá são o prefeito, é o deputado, é o vereador. E o Tuxaua, que devia ser a autoridade maior lá, não tem vez. Só a proposta deles que vale, deles aí que nada. Está esse Iramutã, que se chama município, mas na verdade não é município, é uma currutela de garimpeiros, né? Porque aqui dali nós não consideramos como município aquela currutela que está ali, né? Porque nós não fomos ouvidos, nós lideranças, nós não fomos ouvidos. O que que trouxe o município de Iramutã para Caraima, para dentro da Raposa Serra do Sol? Levou os arrozeiros, destruindo nossos lagos, acabando com nossa caça e pesca, poluindo a água dos igarapés, dos rios, prejudicando a saúde dos povos indígenas. O município levou mais bebida alcoólica, prejudicando a saúde dos meus parentes. Através da bebida alcoólica, nossos parentes morrem, brigam, desentendimento na família, prisão, tortura de índio, por consequência de bebida. O município levou a estrada. Através da estrada, cresceu a invasão dentro das comunidades. Esse centro, esse Iramutã, era centro indígena primeiro. Foram afastados os índios dali. Ficaram bem ali no meio, os índios, a aldeia, o centro. Mas foram afastados. Eu, como liderança, eu estou com 30 e poucos anos de liderança, e eu sou ameaçado. E não é só eu aqui em Iramutã, mas todos nós, a liderança que estão aqui dentro da área Raposa Serra do Sol, né? São ameaçados. Ameaçados que defendem a área Raposa Serra do Sol. Eu sou principalmente aqui dentro. Eu nunca dormi tranquilo aqui. Nunca me vi. Agora hoje é quartel. O quartel já chegou aí, né? Já começou a invadir a nossa aldeia, anda nas aldeias, que ele não tem esse direito de estar andando, né? Fazendo coisas que não. Coisas que não devia fazer. Instrução pode ser fora, até é distante das aldeias. E hoje está aqui. Aqui o quartel está dentro da aldeia, está aqui dentro da aldeia, bem aqui a aldeia. E agora chegam os quartel, mais problema na frente, não quer acabar. Cada vez está imprensando os índios, ninguém pode passar. Sempre estão indo presos, sempre tem que estar vendo esse pessoal, né? E sem motivo. Eles estão aqui nos direitos deles, estão aqui na casa deles, nunca saíram por aí, estão aqui. Agora, através dessas bebidas, eu duvido se um marreteiro foi alguma vez, foram punidos. Nunca nenhum. Ficam palitando os dentes e rindo dos índios. Tem esse pessoal que estão sofrendo muito aí dentro, né? Porque aí nós precisamos passar, tem gente armada aí dentro da nossa frente. É muito feio, né? No qual, no dia 9 de maio, nós somos oprimidos aqui dentro. De 2000, nós somos oprimidos. Fomos invadidos aqui dentro. Os exércitos invadiram nós, 40 soldados invadiram nós aqui dentro, por duas vezes. Como invadiram aqui na minha casa, eu estava deitado na minha casa, minhas famílias estavam dormindo aqui, pulando por cima da rede, por cima da rede dos crianças, encostando arma em mim. E no meu filho também, que eu tenho filho aí. Encostando arma, sem nós saber que motivo isso, né, que estão invadindo a minha casa. Que ninguém está empatando o exército passar pelas fronteiras. É o dever dele, sim, mas ele deve respeitar a comunidade indígena. Então nós somos invadidos aqui. Nossos filhos estão dentro d'água, caídos ali dentro, por ali, abrindo esse rio aí, amedrontado. E os outros correndo para a mata, né? Vários tipos de arma aqui,
apontado para a comunidade indígena. Já encostaram arma na minha comunidade aqui, aqui nessa casa aqui. Já botaram as crianças para cair dentro d'água ali. Caíram tudo ali. Os meninos, dois meninos estão tudo aí no buraco, escondidos, com medo do exército. Aqui nós fiquemos, né? Aqui estava cheio de exército, 40 soldados. Pousou duas vezes helicóptero aqui. Estavam cheios de arma. Trouxeram uma bomba aqui, encostaram até aqui nesse terreiro. E esse coronel, de nome Bournier, que com a tropa que invadiu aqui, a Maloca. Coronel Bournier, nunca mais veio, né? Com a tropa, com helicópteros e viaturas aqui. Invadiram mesmo e quebraram a porta da casa do Tuxaua, né? E bagunçaram tudo. Com a igreja, a bandeira que tinha na igreja, que a gente sempre usava, eles jogaram aí, né? Então, falta de respeito, né? Então, precisamos que, onde está, como diz, como residente da Constituição, que o Congresso Nacional também atenda ao nosso pedido, para que ele possa afastar esse quartel daí, lá para o Normandia ou não sei, outro lugar, né? Porque bem perto, nós não estamos aceitando esse quartel. Não é porque nós somos contra o Exército, né? Nós não somos contra o Exército, mas precisa ser afastado, né? Porque nós não queremos isso aí dentro. Com essa força que está aí, está entrando várias pessoas estranhas, está entrando bebida alcoólica, está entrando até drogas como cigarro, cerveja, tabaco. O que os brancos estão querendo? O que o exército, os brancos políticos, os vereadores, os prefeitos estão querendo? O índio como escravo. Ele quer ser como índio, como empregado. Amanhã mais tarde, ele quer ver o índio como empregado sendo mandado que nem um cachorro. Eu digo isso porque nós indígenas não queremos ser empregado e nem queremos ser escravo. Então, são coisas que estão aí pendentes, que eu sinto assim, que eles querem confirmar mesmo que a comunidade indígena é preguiçosa, o que eles falam é preguiçosa, são preguiçosos, não plantam, vivem morrendo de fome. E ele manda cesta básica aí para o pessoal que é manipulado por eles mandam cesta básica. Nós que estamos aqui não recebemos cesta básica e nem estamos preocupados em receber cesta básica, mas nós temos nosso feijão, nós temos a nossa farinha, nós temos nosso arroz, do mesmo jeito e muito mais, né? Então aí temos a nossa terra que está aí. Então eu acho que não é de cesta básica que estamos precisando, não da mãozinha de querer fazer, nós estamos querendo aqui uma terra para se trabalhar, ajuda para a formação dos nossos jovens, dos nossos alunos, né? Para que nós tenhamos mais tarde um administrador, um tuxau formado, trabalhando aqui para administrar o seu trabalho na comunidade, o seu trabalho econômico que está aí, depois técnicos, né? Que venha produzir, ajudar a produzir, indígenas, isso que nós estamos precisando. Então assim, nós vamos continuar nossa luta, porque nós estamos querendo nossa área para nossos filhos, para nossos netos. Então assim, esse quartel que está ali, plantaram, né? Lá dentro, na Maloca, onde meu avô Massaranduba mora, né? Então ninguém não quer esse quartel. Ninguém não quer esse quartel, porque eu sei que vão fazer mais pior do que isso quando eles sentarem ali direito. Então ninguém não quer. Então nós gritávamos assim, que nós queremos nossa área. A rio a rio, rio Tacutô, Maô, Surumô, rio Miangue, né? Aí fronteira, né? Então fomos batalhando, brigando, né? Para que não acontecesse a área pequena. Todo o estudo da terra, o estudo antropológico, o estudo técnico, geográfico, etc, etc, já foi concluído. E o que está faltando mais? Queremos, de imediato também, como os senhores vieram de Rio de Janeiro, não sei de onde, queremos também que vocês divulguem no quatro cantos da terra o sofrimento da comunidade indígena, né? Favorável à homologação da Raposa Serra do Sol. Nós queremos a nossa terra. Nós queremos a homologação da nossa terra o mais rápido possível, né? Então,
Eu gostaria que publicasse, levasse, não sei, numa escola para aqueles alunos, né, explicar o que mesmo está acontecendo aqui em Roraima. Né? Mais demarcação, sofrimento, não tem uma coisa assim que terra desocupada. Não tem. Aqui não tem terra desocupada. Está tudo culpado. Eu estava esquecendo a proposta que nós temos com relação ao quartel. Isso é para o presidente da República. Que o quartel que está construído, a sede que está construída aí, queremos que essa sede se torne uma escola de primeiro e segundo grau aqui para as nossas crianças aqui na comunidade. E depois que o quartel, outra sede, seja feita em outro local, que não seja aqui na nossa Raposa Serra do Sol, como nós já colocamos a proposta, que seja ampliada, seja estruturada melhor, o quartel de Normandia, que não é tão distante daqui. E aí tem outros prédios que são do governo que estão aqui, como a prefeitura, como a Câmara que está aí, se torna tudo um centro de debate das comunidades, dos tuxaus. As coisas não vão se acabar. Nós queremos colocar isso aí adiante, em frente, e queremos crescer. Independentemente de manipulação política que não atende os nossos anseios. Isso é isso que eu queria dizer, somente.